Matou? Ah, já era. Ô, caralho. Eu não, socorro, tô de cor. Contato? Que isso? Contato. Atrás! Tava indo tão bem, o que que houve? Vou subir. Tem inimigo em cima, cuidado. Cara, mas esse telhado é muito grande. Ah, o inimigo aqui, atira nele! Socorro! Matou? Calma. Tá limpo, era só o hatch. Ô, Léo, se ver alguma coisa, me avisa. Pode deixar. Tá, vira pra direita aqui e vamos descer pra ouvir um pouco. Pode virar à direita e encosta nas árvores aqui embaixo. Isso, aqui tá bom. Desce um pouquinho só pra ver. Aqui tá ótimo, aqui tá perfeito. Não vai dar tempo de fazer nada. Tem um gritando aqui do meu lado. Hã? Onde? Tem um cara aqui do meu lado. É verdade, mata! Mata aqui! Que porra! É o Cass. Ei, caralho. Tá pegando fogo, bateira. Opa, volta. Filha de... Ele quase se matou com a bomba. Olha aqui. Olha, vou transformar isso aqui numa torre, olha só. Posso descer? Pode. Ó, é pra tirar por cima do muro, tá vendo? Que inteligente. Ah, pensei se aproximando da antiga fob deles. Tá bom, foda-se então. Se aproximando. Ah, não! Não! Vai cair no meu ruim. Por que você jogou aqui? Tô de sorry. Eu caí. Olha só, eu vou mergulhar de cara no chão. Vai, pula. Sai correndo e aperta Z e deita. Não. Vai, sai voando e pula assim, tipo, de cara no chão, tipo, pau. Caralho, caraca, isso aí foi muito bom. Caraca, aquele ali foi até, longe, até mano. Até me machuquei, boy. Para, que você foi longe, mano. Isso aí foi bom. Isso aí. É uma granada aqui, meu Deus. Ali o caminhão deles. Fode com eles. Atira nele! Caralho, muito inimigo aqui, viado. Muito. É o caminhão de transporte. Suprime eles! Suprime eles! Eu não tenho câmera de ré nessa porra, caralho. Eu não sei nem onde eu tô atirando. É, porque eu tô cavando aqui. Eu tô cavando também. Ah, tá. Que isso? Ué, que isso? Ó, o PC dele já. Ah, PC. Ali. Ah, caralho. Calma aí, vou te levantar. Beleza. Só que nem escutei o É, eu também não. Só levei dano. Vem pra sul. Aqui na nossa posição. Esse aí, é ele que tá atirando aqui. Distrai ele, faz pirueta. Não tem como. Pula na frente dele, Leque, sei lá. Fudeu! Cadê você, Natan? Vem pro posto. Vem pra cá. Aqui. Ele tá fudendo a gente aqui, mano. Você faz alguma coisa. Joga uma fumaça na cara dele. Acertaram alguma coisa? Boa. Ajuda aqui a cavar, rápido.
Pega a fumaça ali na marca e ajuda a cavar. Faz a marcação do tanque aqui, cara. Onde é que tá? No PC, na nossa posição. Ali? Sim. Joga mais fumaça aí. O ABC tá ali ainda? Sim, sim. Tá up, eu acho. Amigo aqui na ponte já. É mesmo? Sim, fica na ponte 50 alguém. Fica alguém na ponte 50. Fudeu, ai, fudeu, ai, espalha, espalha. Corre. Deixa eu dormir, espalha. Área ataque deles, gas station. Tira as roupas. Não pega. Morri, cara. Caiu. Você me ouviu, Léo? Sim. Cagado. Eu sou vivo. Ai, ai. Ih, deu dead. Ah, agora morri. Quem mais quer, né? Show de bola. Fudeu. Eu tô vivo aqui. Eu vou tentar recavar a FOB. Engage station. Meu, que verdade. Eu vou recavar a FOB. Cadê a FOB? Puta, destruiu a FOB tudo. Destruiu tudo. É a FOB. Ô, Léo, pega meu kit aqui, me levanta que eu vou ajudar. Tamo fudido. Ah, ou tá sem supply? Eu acho que pode ter um supply, só que é light. Líder, tem um supply. Ai, caralho. Inteiro. E não é vai dar não, não vai dar não. Acho que já perdeu. Deu caô. Que não vai dar. Cara, tá, tem tudo aqui, tipo, tá, tipo, tudo. Morre pro morteiro. Eu tenho que pegar... Ih, caralho, atira, porra! Atira, puta que pariu, por que que não atira? Peguei. DMP inimigo down. Peguei o APC deles. Tá, me cura agora. Me cura aqui. Matei. O BMP foi down, não sei se o tanque tá aqui, não achei o tanque. Ele tá se aproximando. Aí, essa. Rapaziada, ali no TPC, esse lag não tem como fazer suporte. Quê? O quê? Como é que isso não pegou ele? O APC tá aqui na avenida. Mano, o que foi isso, velho? Cara, a Tom passou por baixo dele, leque. A Tom passou por baixo dele, mano. Ele tá traqueado, só tem ele. Eita porra! Acabou de cair o tanque na nossa frente aqui, carro bomba. Não vou pra aquele lado. Galera, alguém pode me falar qual é o prédio exato do cara? Quer ver matar todo mundo com a 12 aqui? Quem duvida? Eu tô chegando próximo, vou dar uma olhada. Eu duvido. Quem? Tô zoando. Bora sair aqui, bora subir. Cadê você? Cadê a cordinha? Cadê a corda? É o primeiro. Pera. Brit, let's go, my friend. O cache tá bugado pra fora do prédio, pessoal. Tá porra, beleza. Com os braços. Ai, caralho. Pulem. Joga a corda aí, ó. Vaga. Pera aí. Era pra deixar vocês... Rovich, tá tudo limpo aí? Uhum. Não, a gente vai a pé, só que o Rovich andando na cobertura. Guria, entra aqui, ó. Ah, não, já tem. Ah, eu vou a pé porque mulher no volante é perigoso. Que isso, não. Ó, líder, faz de mina aqui, ó, vão ver, ó. Passar nessa cerca é uma... Cuidado aí, Rovich, que vai... Tá cheio de mina ao redor do caixão. Bora, vem. Caralho! Que foi isso? Mina! Dead. Sério? Deu dead? Em vocês? Sim. Beleza, vou levantar. Deu dead. Mas que porra foi essa? Quem foi esse? É Claymore isso aí, eu acho. Ah, eu vi, quando eu fiquei aqui, eu ia passar o parede, mano. Eu tinha avisado. Porque... Tava aqui em cima? Aqui. Eu também, tranquilo. Deu dead você, ou Charlie? Sim. Ravid, cuidado aí, não vai circulando muito, não. Vem. Pronto, pegou o cachorro. Vou te levantar, guria, calma aí. Você, o meu ia pra esse travão. Ó, marca a direita ali. Ali, ele tá vendo o cara? O inimigo RPG. Chamou de dar moto. RPG. Pra direita, atira no RPG, leque. Voltaram, no meio da rua, direita.
Boa, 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 boa. Bora usar K, bora usar. Ah, não. Primeira guerra. É, eu odeio isso. Ah, velho, tu se mata, brother. Boa. Fica marcando ali. Tem mais um, tem outro RPG. Tem um deitado, atira no mato, atira no mato, atira no mato. Esquerda, mais pra esquerda, um pouquinho mais pra esquerda. Atrás da palmeira, atrás da palmeira, atrás da palmeira. Acho que ele morreu, acho que ele morreu. Ele tava se rastejando lá. É, 100 metros, 100 metros. Acabou a FOB? Uhum. Tá, cessa fogo, acho que ele morreu. Ah, caralho, tem inimigo filho da puta, eu vi. Eu vi, tá ligado? Eu acho que era RPG. Infantaria desce, infantaria desce, infantaria desce. 150. RPG passou aqui perto. Eu sei, foi aqui. Merda, foi atingido. Desce, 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 espalha, desce, espalha. Pegou nosso zumbi. Tem dois RPGs aqui, tem dois RPGs aqui. Já vi onde é que tá o outro. Tá ali dentro, Léo. Ah, 120. Ravi, fica marcando o meio da avenida enquanto isso. Pra cima, né? Pois é, ué. O NE lá. Percebi. Léo, tô vindo caminhão. Acho que é caminhão bomba, na minha direita, sul. Ai meu Deus, eu nunca morri pra caminhão. Caminhão bomba vindo ao sul, possivelmente, Scorp, PC, cuidado aí. Atrás de vocês, ao sul de vocês. Ravi, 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 atira nele, Ravi, atira nele! Aê, boa. Caralho, se não sou eu pra avisar. Muito bom, muito bom. Valeu, Léo. Eu falei que era aquele caminhão bomba que era de antes, velho. Falei, ninguém escutou. Contato no posto, Ravi, Ravi, tá vendo? No muro, ele tá no murinho. No buraco do muro, O cara tá em pele. Sim, exatamente na marca. Não pegou, não pegou. Ele foi, deitou na direita. Correu. Correu pra esquerda. Na marca tem um cara lá, atrás do muro. Pode atirar que fura. Pode atirar que fura. Não fica muito perto do Ravi não, galera. Se vier uma RPG. Ô, não é possível que seja outro caminhão bomba. Outro caminhão bomba vindo a NW. Ah, 285 agora. Se manda daí vocês. Tamo vendo outro caminhão a W. Outro caminhão tá vindo a W. Atrás de vocês, atrás de vocês. Ravi, olha pra trás, Ravi! Não! Caralho. Ai, merda. Não deu tempo. Acho que não tem ninguém. Tem mais cara por aqui, se liga aí. Tem uns fantasmas, tá ouvindo? Tá ouvindo fantasma? Não. Sabe que tô ouvindo isso? Oi. Não sei. Ó, quando você sai e entra, você não escuta um barulho? Que barulho? Tipo um zíper? Porra de barulho é esse, cara? Você tá ouvindo? Caralho, tô ouvindo. Tá ouvindo? Que sinistrão, cara. Que porra é essa? Que barulho, cara. Que barulho, velho. Sabe aqui, aqui que você escuta. Cadê? Deve ser. Ó, fica correndo aqui no meio. Três, tem inimigo na casa aqui. Na verdade, eu acho que tem que estar afastado, velho. O meu não pega toda vez, não. Só quando eu tô só. Só. Eu tava em outro squad, daí o squad que eu tava vendo. Tá aí, tá. Mas daí o cara parou. Desculpa. De responder. Desculpa. Caralho, corre esse caminhão, mano. Caralho, corre, velho. Lagueado. Atirem, supressão, atirem, supressão. Onde? Que isso? Aqui na frente, aqui na frente, velho. Desce, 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 desce. Cadê? Ah, vou morrer. Que? Foi mal. Que foi isso, cara? De onde eles vieram? Tá porra. Não foi aqui, mano. Não, sim. Você acabou de largar a bomba em outro posto. Você viu de onde veio? Vi, tava de cima do prédio. Aliado? Não, inimigo. Eita porra. Nossa, caralho. Nossa, esse cara pra ter errado isso, que cagada. Pegamos dois AT aqui já. Ô! Ei, caralho. Vamos sair aqui. Cara, a gente tá com um escudo, o que que é isso? Veio lá de cima do prédio. Ó, cuidado que tava vindo muito AT lá de cima dos prédios. Carrega o HE, vamos atirar lá em cima dos prédios. Aparece ali. O que? APC? APC no portão. Opa, APC à frente. Agora tira. O gunner é aberto. Boa.
APC down. Quê? Tá de sacanagem, meu irmão? Até aliado atirou na gente, mano. Ah, mano, você não... Tamo traqueado. Puta que pariu. Valeu. Quê? Puta que pariu. Joga fumaça. Cara, esse veio do outro lado do muro. Você consegue virar a torre? Ai, merda. Tem um AT ao norte. Do outro lado do muro. A gente tá traqueado, a gente não consegue pegar ele. Tá retornando pra... Eu tô reparando, velho. Reparável. Tem inimigo no triângulo. Beleza. Inimigo onde que ele falou? Não escutei. No beco? Aqui na frente, aí na frente. Tem um sniper mirando a foda. Se encontrar pra matar. Inimigo à frente também, Diretamente à frente, deitado, os dois. Dá de HE. Matou. Vamos dar a volta. Opa, outra frente. Caralho, tem muito nego aqui. Tem muita infantaria aqui onde a gente tá. Vou virar aberto. Aí ele... Light AT. Tamo traqueado de novo. É um heavy. Mate. Matei. Boa. Vou só virar a nossa frente pra eles. E descer pra proteger até chegar o supply. Tem inimigo pro nosso leste também. Cara, tá cercado de inimigo. Estão saindo ali de dentro. Fica com a termal aí. Eu tô com a termal. Marcando. Só. Beleza. Eu matei ele e a gente tomou de outro lado, tá ligado? Eita porra! Ele tomou de outro lado. Aguentei, eu vou tentar pegar esse light. Fala com os esquadrões aí pra, pelo amor de Deus, trazer dois caminhos pra cá. Ah, já era. No life caiu. Não faço ideia. O cara tava andando. Tá aqui no cache, tá aqui no cache. Com ela. Porra, então usa. Caralho, o BTR vai me atropelar na água, viado. Inimigo vindo pela rua, hein. BTR acabou de passar por mim aqui, ele tá recuando. Ele tá fudido, ele tá recuando pra mim. Cara, ele passou na água, ele quase me atropelou na água, mano. Mas ele não te viu. Agora ele me viu, vai matar onde? Vai dar ruim. Lá vem a PC, caralho. Ai, tem um cara aqui, mano, morri. Ele voltou, tomou uma T, traqueou, aí eu peguei a ponta 50 e derrubei ele. Que? Sério? O helicóptero ali, viado! O helicóptero ali, moleque! Que porra é essa? Que caralho é isso? Atira! Atira no helicóptero, porra! Cadê? Tá atirando aqui, porra! Graça. Derruba esse helicóptero, filha do Maego! Nossa, ele desapareceu no Nezaha. Vou botar ele no helicóptero? Não, é inimigo. Nossa, atacaram o lance-foguete nele. Tomara que pegue. Pegou? Bora. Vamos chupar o pau do... Tá que pariu, mano. Léo, eu tô sem munição. Mandei cavaquinho. Varado nele. Cavaquinho, a ponto 50 aqui, gurizada. A antiaérea aqui, ó. Tá mais sortudo. Passei ele no lado. Só pra garantir. Mano, sabe o que eu passei? Eu falei. Mano, eu não tô conseguindo escutar nada. A mina, ai meu Deus. Isso que eu falei. Sai do Discord, caralho. O que vocês estão falando aí? Sim. Tinha um cara deitado matando todo mundo, velho. Bom, eu vou lá também, só que eu vou dar a volta. Ô Canino, você quer ir junto, pô? Nós pegamos eles por trás. Bem gostosinho. Eu aposto que o Luan morre. Cara, vocês podem ir. Opa, contato. Bora contato lá. O Luan vai morrer em Delta 13. Contato aí na floresta, hein? Contato na floresta aí, na marca. Bora lá, Canino. Desejo a gente sorte. Inimigo na minha posição. Caralho, saí na hora, cuzão! Eu falei, querido! Você não quer ir comigo mesmo? Tem certeza? Filho da puta, velho! Eu perguntei se queriam sair, não queriam sair! Nunca! Eu perguntei pros caras, você não quer ir não? Ih, cagão da porra, filha da puta. Ô, meu parceiro, eu chamei, hein. Que era isso? Meu, cara. Isso é raro? Mano. Não, eles destruíram todo mundo aqui no... Ai, porra, ainda tá caindo aqui, tô longe. A super forma de B13
foi estuprada pelo Aryatak. Tô vendo. Ah, mano, o cara atirou em mim aqui, logo. Meu amor, o que você achou da minha fob? Você gostou da minha fob? Eu fiz pensando. Já fizeram os bagulhos todos aí? Muito feio, mano, muito feio. Não, tá muito cuzão, mano. Chocolate. Tá, rotação máxima. Pode apertar W. Ó, assim que você sair do chão, você bota a base um pouquinho pra frente, que o helicóptero vai começar a ir pra frente. Se começar a baixar muito, a descer muito, você bota a mouse pra trás. Entendeu? Isso, tá indo bem. Tem que fazer movimento devagar. Vou cair, vou cair. Não, puxa pra trás. Puxa pra trás o mouse, pra trás o mouse. Isso, viu? Ganha altitude, ganha altitude. Sobe mais, continua apertando W. Ó, usa o D e o A pra ir pra direita e esquerda, quando você estiver parado. Calma que a gente tá indo muito pra trás agora. Estabiliza o helicóptero, estabiliza, estabiliza. Isso, e muito bom, muito bom. Muito bom, guri. Pra trás, pra trás! Tava indo tão bem, o que que houve? Não sei, não sei. Você jogou o helicóptero pra frente. Só caiu. Eu tô drone PC, vem agora, ele tá olhando pro outro lado. Vem, caralho, vem, vem! Ah, me mataram, Léo. Tu tá de limpa, tá em cima do morro. Ai, merda. Foda-se. Não tinha outra saída? Ah, que droga. Esconde aqui, esconde, esconde. Nossa, eu tô a dúvida. A piscina tá na minha posição aqui, ó. Se pá, um esquadrão inteiro. É, isso mesmo. Eu vi quatro. Vai dar merda. Você tem, você tá com o que kit? Vou ficar quietinho na vida. Corre, corre. Que merda. Você vira traquear ele ou ele tá andando ele? É. Calma aí, calma, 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 calma! Olha pra cá, quem é o cara que tá olhando pra cima? Olha pra cá. Sou eu. Ô, quem é que tá atrás do cara sentado em cima do BTR? Vai pro lado um pouquinho, que nem dá pra você. Aí. Pronto, tá ótimo. Esse tá ótimo, muito bom. Que é isso? Que é essa condição grande que tem, mãe? Oi. Moleque bom! Caralho! Eu vou, eu vou ser o seu copiloto, tá? Vira direita, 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 vira direita, acelera. Cala a boca. Tem um tanque ali. Vai reto, vai reto, vai reto. Esquerda, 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 esquerda. Isso. Temos uma PC não na capota. Minha posição, hein? Temos não. Uma PC circulando na rua na minha posição. Direita, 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 esquerda. Agora. Isso é que nem rally. Esquerda, esquerda. 200 metros, reto, rápido, shift. Tô indo rápido, que isso? Esquerda, esquerda, reto, direita, direita, reto. E esquerda na rua de terra, agora, agora, esquerda aqui, esquerda aqui. Aham, vai esquerda, embaixo do prédio. Não, ré, reto, ali, ali, no beco, esquerda. Vamos, vamos. Direita, direita. Direita, vai. Aqui, ótimo. Perfeito. Muito bom. Tchau. Tchau, obrigado. Sai daí, você tá entendendo? Tira nele. Mata ele, mata ele. Mata ele, Lúlio. Quê? Por que você me levantou? Socorro, sai. Como é que eu tô vivo? Cadê o cara? Cadê o inimigo? Te salvei, filha da puta, te salvei. Vem cá, vamos. Cadê ele? Como é que você me levantou? Eu tô subindo, tô subindo. Matei um. Morreu. Matei dois. Matei três. Vai dar merda. Ai, fodeu. Cadê o seu kit? Cadê o seu kit? Como assim? Cadê o seu kit? Não tá aqui. Tenho eu. Então pegaram os inimigos. Puta que pariu, fodeu. Achei, achei, achei. Achei o kit, achei o kit. Tá me atirando, tá atirando a mim. Aguenta aí, aguenta aí. Fica deitada, fica deitada. Cobra a escada, cobra a escada, cobra a escada. Ai, merda. Cobra a escada, cobra a escada. Eles vão subir, eles vão subir. Tô cobrando, olha.
Tá carregada a arma. Me cura, me cura, me cura, por favor. Tô curando. Sim, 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 tá carregada. Tô vendo normal. Eles vão subir a escada. Puta que pariu. Temos que descer. Não, eu não vou descer. Vem comigo, me segue. Vem, entra aqui, entra aqui, entra aqui. Direita. Vem. O tanque! O tanque! Entra aqui! Entra aqui! Que pariu! Caralho. Que? Como é que eu morri? Beleza. Só que eu tenho que chegar atrás dele e bater nele, bem forte. Puta que pariu, não tem nem um cheiro. Que? Caralho. Ai, que sono. Peraí, irmão. Frente, onde que o Renan vai pousar? Inimigo! Boa! Não, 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 pronto, já tô com o Gunner. Inimigo, inimigo, usando ali. É inimigo. Passa lá. Drela, onde é que tem infantry inimigo aí na Night House? Tem, o Léo tá ficando muito perto, não sei parado. Como se proteção, a gente tá nele. Onde, mais ou menos? A smoke na floresta, eles em Charlie Day 56. Inimigo. Eu fico dando volta. Atira em mim. Ó, Osprey, Osprey, Osprey. Sei eu lá, só entra na festa pra ficar rondando aqui, tá? Só atira no mato e vê se tem retorno. Que eu acabei de falar pra ele. Você é o spotter na vila. Você é o spotter, beleza. Tô muito vertinão aí. Aqui onde eu tô tem um esquadrão inteiro. Abre fogo, abre fogo, abre fogo, abre fogo. Onde? É, o Império é aqui na sua frente. Na sua frente. Abre o rio. Estamos vendo na pista, né? Na pista vem. Sim, na guarita. Vamos trocar lá os caras. Na guarita também tem. Ah, tem um reparo ali. Aqui véio, tem bastante pode... infantaria, galera. Não, tô indo aí, velho. Outro lado ali é só inimigo. Nossa, tem muita gente ali. Muita gente. Abre fogo, abre fogo. Muito nego, muito nego. Onde? Falei tudo. Tira, tira. Boa, aí sim. Dá acabou, uma acabou. Arrêêêê! Onde eu meio desse mapa mesmo? Tem cara, Léo! Oh, nossa! Isso é um hatch. Tá porra! Aqui eu me curo, depois curo você. E blindado, ele tirou com blindado? Não sei se eu sou bom na defesa, sei lá. Não sei se eu sou o último na defesa que eu tenho. Vai pulando! Caraca, muito bom, cara. Ih, falhou. Tô ficando tonto, cara. Eu dirijo. Nosso time tá pressionando. Quem era? Quem era aquele cara? Ah, tadinho! F7 tem uma PC parada, F7. F7, F7, beleza, não é... Beleza, desce aqui que eu vou buscar o Anonymous ali no meu deserto. Ele tá aqui embaixo de mim! Tá com granada, tá com granada, tá com granada! O que tem ali na marca? Quem, ele? Ele viu. Acho que eles viram. Contato na minha posição aqui. Dois caras só. Qual tua posição? Mentira, não são dois não, são mais. É. É tá ah, oeste do posto G. Cura, cura, cura rápido, que eu vou jogar granada aqui. Vai dar merda. Ali da mar. Ele tá tirando de trás, tá com foto. Vai dar mar. Ih, ele tá tirando de I. Temos que sair daqui, temos que sair daqui. Jogaram mais granada. Corre, leque. Fudeu. Corre, Brifrat, corre. Deita aqui, deita aqui! Rápido, deita, deita! Me cura, me cura, me cura! Fica escondido, fica longe da parede, fica longe da parede. Fica longe da parede. Coloca no ponto G. Eu tenho granada, vou jogar de volta. Mas ele não tá aqui em cima. Esse é o nosso último cara. Estou ferido, velho. Não, não tem. Ah, caralho, eles subiram! Tem mais? Tem três! Pera aí, eles vão pegar a gente. Alguém tá
Cara, essa porra não mata! Atira, me ajuda! Tô indo. Tô tentando bugar aqui. Quer bugar o mapa? Mata ele, Obliverati! Mata ele! Matei. Boa. Bugar na seca, sabe? Tô cobrindo, tô sangrando. Onde? Ah, 210. Bem nessa frente. Me cura, vem aqui me curar. Tô sem munição! Fudeu, tô sem munição! Vamos fugir. Eu vou botar uma corda e a gente corre. Eu vou botar uma C4 aqui no chão. Não, mentira, foda-se. Não. Já botei. Eles estão perto, já botei. Eles estão perto. Então, a gente corre, eles vão vir aqui e vão cair na C4. Corre, moleque, corre! Não! Continua correndo, vai pro leste, vai explodir a C4. Deita, fica deitado.